Na primeira parte, você viu um pouco sobre a estrutura que é montada para cada etapa, custo anual do campeonato e o número de profissionais envolvidos. Também conversamos com quem fez história dentro da categoria e quem registra essa história. A Stock Car é uma categoria que tem uma história muito bonita. São 32 anos de disputas, 33ª temporada. É uma história que eu tenho junto com a categoria muito grande, que eu ajudei, trabalhei na categoria, fui presidente da associação uma época. Mostramos também que dentro da categoria correm pilotos de renome internacional, inclusive com passagem pela Fórmula 1. É uma categoria muito competitiva, o mais importante de qualquer categoria, seja no Brasil ou mundo afora, é de proporcionar um bom espetáculo. No segundo programa da série sobre Stock Car, Carros e Marcas Travel vai mostrar para você os boxes, os treinos, qualifying para definir o grid de largada e você vai conhecer também por dentro um carro da Copa Montana, todos os detalhes do cockpit, além de conversar com vários pilotos da categoria. A categoria de acesso para Stock Car é a Copa Montana, que também conta com pilotos experientes, além dos iniciantes. Os melhores colocados terão direito a correr na temporada seguinte na categoria principal. Por isso, a disputa é tão acirrada, com os pilotos dando o máximo. Junto com a Stock Car, já no segundo ano consecutivo, também acontece a Copa Montana. Eu estou aqui com o Hélito Justino, que é piloto da Copa Montana, que inclusive já está no segundo ano também participando dessa prova e já passou por muitas outras modalidades. Inclusive, me contaram que isso já vem de família, já é uma herança, o gosto pela velocidade. É verdade. Meus tios corriam, né? Eu peguei o gosto por velocidade porque eles corriam. Então, e o meu segundo ano na Copa Montana, que é o segundo ano da categoria também. Já participei também da Copa Vicar, Campeonato Brasileiro de Fiat. Então foi várias categorias de turismo que eu participei. Certo, e dentro da sua carreira, na categoria de entrada, você fez algumas marcas que fazem parte da sua história enquanto piloto. Na Light, qual foi o melhor desempenho? A Silvana, que é a sua assessora, estava nos dizendo, contando um pouquinho da sua história. Eu já fui vice-campeão da categoria de acesso na principal. Já cheguei a andar na principal, mas por falta de patrocínio eu não consegui fazer campeonato inteiro. Eu já fui o detentor de maior vitórias da categoria da Light. Acho que tô tentando esse ano brigar pelo campeonato. O ano passado eu fui até a penúltima etapa com chance de ser campeão, mas na penúltima etapa eu tive um acidente, acabei na última etapa não participando, brigando pelo título, né? E esse ano eu quero ter uma constância legal para chegar na última etapa brigando pelo campeonato. Esses carros que participam da Copa Montana são motores V8. Quantas cilindradas, quantos cavalos de potência tem esse motor? Bom, potência ele tem, são V8, né? E a potência dele são 350 cavalos, aproximadamente. Aqui em Campo Grande, na reta oposta, chega a atingir 200 km por hora. A gente faz uma volta com a média horária de aproximadamente 140 km horário. Que na classificação vai ser um pouco mais rápido, porque aí vai estar de pneu novo, então a pista vai estar melhor. Então vai... É um carro bem rápido, bem prazeroso de guiar. Na pista mais rápida que você pilotou, qual o máximo que você chegou com esse carro? Bom, a velocidade varia muito, mas aproximadamente chega a 220, 215, 220, depende da pista. Mas eu acho que a pista mais rápida que tem é Curitiba, final da Red Curitiba. Agora o Wellington Justino vai nos mostrar por dentro do cockpit todos os acessórios que o piloto faz uso durante a corrida. Agora o Wellington Justino vai mostrar pra gente todos os equipamentos, inclusive equipamentos colocados esse ano, para essa temporada, aqui dentro do cockpit. Wellington. Bom,
Vamos começar aqui pelo volante. Aqui nós temos o rádio, a gente comunicar com a equipe. É água para se hidratar durante a corrida. O limitador que usa-se dentro do box para não passar o limite de velocidade. E o botão do push to pass, que é uma coisa que foi colocada esse ano no, na Montana. É, aqui é o painel que dá giro do motor, velocidade. É onde a gente puxa os dados do carro para comparar com o carro do companheiro de equipe para poder ver onde se pode melhorar na pilotagem, no acerto do carro. Aqui nós temos também o balanço de freio, balanço de freio traseiro e dianteiro. Esse equipamento ali foi colocado agora para essa corrida, que é onde dá, ali tem um número que vai dar setor 1, setor 2, setor 3, setor 4. E a gente sabe onde é o setor. Setor 1 é a curva 1, 2 e 3, por exemplo. Então a gente sabe que no setor, se der bandeira azul, é porque está com bandeira amarela ou na curva 1, ou na 2 ou na 3. Então sempre vai aparecer um número para a gente saber qual é o número. É, aquele outro aparelho já faz parte do Push to Pass, que é a parte de injeção, né? Que esse ano foi introduzida injeção, até o ano passado era carburador. Ali nós temos temperatura de óleo, temperatura de água e pressão de óleo. Aqui é o painel que é onde liga todas as bomba de combustível, bomba diferencial, direção hidráulica. Nós temos o alerta para entrar dentro do box, a geladeira para durante a corrida a gente ter um sistema que refrigera a parte peitoral, as costas, desembaçador, para-brisa, a parte de função que funciona o carro todo é aqui. Então basicamente é isso. Wellington, inclusive houveram algumas mudanças na questão do pneu da temporada passada para essa. Quais foram as mudanças? Esse composto de pneu é o que usava na categoria em 2009. O ano passado foi para um composto mais mole, que se torna o carro, é mais rápido, uma volta dele é mais rápida, só que ele se desgasta mais rápido. Então, durante a corrida, a diferença de tempo da melhor volta para a pior dele é muito grande. Então, você preferiu se voltar para o composto de 2009, que é um composto mais uniforme, que vira mais ou menos um tempo perto do outro, durante a corrida toda.